Olá, nação celeste. Estamos aqui para dar uma notícia muito boa. Começamos hoje uma caminhada já esperada há muito tempo. Para dizer a verdade, desde 2011, tão logo o estatuto atual foi promulgado, apareceram as necessidades de reformas. Então, desde 2011, nós estamos sonhando com essas reformas. E hoje estamos dando a partida, os primeiros passos nessa caminhada tão longa, espero que tão profícua, que são os debates, as sugestões, as contribuições que vocês farão para esse novo estatuto. É um projeto à espera de sugestões, à espera de melhoramentos. Tudo foi feito para modernização, para que a aplicação das normas de compliance sejam mais evidentes possíveis. Contamos com a colaboração de 9 milhões de cruzeirenses para fazer desse estatuto o melhor estatuto da história do Cruzeiro. E ele se inserirá nas nossas páginas heróicas e imortais. Ainda nesse vídeo, vocês ouvirão o nosso superintendente jurídico, Dr. Cris Bretas, que vai destacar pontos principais contidos nessa reforma para que a Nação Azul comece a pensar sobre eles, sugerir sobre eles e examinar a melhor forma de colaborar para o aperfeiçoamento desses pontos. Então nós teremos agora os pontos principais que são propostos nesse projeto do novo Estatuto do Cruzeiro. Olá, tudo bem? Meu nome é Cris Bretas, sou superintendente jurídico do clube. Hoje estou aqui para falar com vocês sobre a proposta de modernização do estatuto. Nós iniciamos um trabalho em janeiro, envolveu vários departamentos do clube, várias pessoas. Foi um trabalho muito difícil, mas que agora a gente se sente recompensado por um trabalho bem feito, que eu acho que vai representar um grande avanço na administração do clube. E também agradecer aqui ao presidente da LAI e a todos os integrantes do Conselho Gestor por ter oportunizado este momento tão importante na história do clube, que é algo que traz inovações não só para a parte de administração, de compliance, de segurança jurídica para o clube. Eu diria que é uma modernização, mas que transformará o clube daqui para frente. Inicialmente, já no início do estatuto, você já tem a inserção de dois novos órgãos nos primeiros artigos, que é o Conselho de Administração e o Conselho de Notáveis. Bom, basicamente o Conselho de Notáveis não, ele tem uma função consultiva apenas, e o Conselho de Administração vai ajudar o presidente do clube, juntamente com o presidente do Conselho, principalmente nas regras de orçamento. Então eu diria que o Conselho de Administração exerce um papel fundamental e ele terá apenas um poder de veto orçamentário, deixar isso muito claro, não se trata de um veto técnico, mas um veto orçamentário. Uma outra regra bastante importante é a questão do orçamento do clube. Então você traz agora, todo o presidente terá que apresentar para o ano seguinte, neste caso, no ano de 2020, ele terá que apresentar em outubro para passar a valer a partir de 2021. Então são regras de orçamento que o presidente ele mesmo apresenta, isso vai à aprovação do Conselho Deliberativo, ele é construído juntamente com o Conselho de Administração. E aprovado essa regra de orçamento, essa proposta orçamentária, o presidente passa a ter regras de execução de orçamento. E com isso a gente visa coibir, por exemplo, gastos excessivos além do que está previsto no orçamento. O presidente passa a ter uma margem de 5% além do que está previsto, mas dessa forma a gente evita contratações que estão totalmente fora do orçamento do clube. Se tivesse sido aplicado anos atrás, nós não teríamos esses prejuízos financeiros que hoje o clube vive no seu momento difícil, na situação financeira. Além disso, nós trazemos uma outra regra que eu acho importante, que é a regra do teto salarial no clube. Então, o salário terá que ser um salário de mercado, mas a gente traz um teto para todos os colaboradores do clube, e esse teto é de 40 salários mínimos. Logicamente que esse teto não se aplica a jogadores e comissão técnica, que é uma outra realidade. Mas aos demais colaboradores do clube terão que ser aplicadas as regras de mercado com um teto salarial de 40 salários mínimos. Em relação ao Conselho Fiscal, nós também trazemos regras inovadoras.
como por exemplo a exigência de curso superior, por se tratar de um órgão técnico, com a necessidade de um olhar técnico sobre aquilo que ele está analisando, é fundamental que esse conselho fiscal tenha no seu quadro pessoas qualificadas para tanto. Então, dessa forma, a gente há exigência de curso superior de ciências contábeis, administração, engenharia e direito. Além disso, regras de auditoria anual com registro na CVM, que é a Comissão de Valores Mobiliários. Com isso, nós teremos aqui auditorias de empresas que realmente são respeitadas no mercado. Uma importante mudança no estatuto, talvez uma das mais importantes, atendendo ao anseio da torcida do Cruzeiro, da Nação Azul, o Conselho Gestor, juntamente com seu presidente, Dalai, autorizou a inclusão de uma nova categoria de sócio do futebol com direito a voto. Nós chamamos de sócio do futebol com direito a voto. Essa categoria está contemplada nesse novo estatuto e ela vai poder votar para presidente do clube, presidente do conselho e eleger o conselho de notáveis. Logicamente, esse ano, por se tratar de um ano já eleitoral, essas regras não se aplicam a este ano imediatamente. Passam a ser aplicadas na próxima eleição de presidente e do presidente do Conselho Deliberativo. Agora, para a eleição do Conselho de Notáveis, os sócios com direito a voto, sócios do futebol com direito a voto, já passarão a exercer seu direito ainda este ano, caso aprovado o novo estatuto. Acredito que seja uma importante mudança e, com isso, o Cruzeiro passa a democratizar suas relações com a torcida. Essa mudança vai trazer para perto o torcedor, de forma que ele passe a participar nesse momento de reconstrução do clube de forma efetiva, podendo inclusive votar para presidente e presidente do conselho nos próximos anos. A modernização do estatuto depende logicamente de aprovação em Assembleia Geral. A Assembleia Geral é convocada pelo presidente do clube e leva em consideração todos os seus associados e conselheiros. Então eles são convocados com antecedência mínima de 15 dias e em deliberação com maioria simples, é aprovada a reforma do estatuto. A aprovação desse novo estatuto depende de uma convocação de Assembleia Geral pelo presidente do clube e vai à deliberação. E isso envolve todos os associados do clube e conselheiros. Então, em uma única deliberação, numa Assembleia Geral, é votado a aprovação ou não desse estatuto, dependendo de aprovação de 50% mais um para ser aprovado em Assembleia Geral do clube. Só lembrando que, neste ano de 2020, o sócio com direito a voto não poderá votar para presidente do clube e presidente do conselho, como já escrito no estatuto novo. Apenas, ele vai poder votar para a eleição do conselho de notáveis, que está previsto no estatuto como um novo órgão, que inclusive indicará os três representantes para o conselho de administração. É algo bastante inovador que contempla um anseio antigo da torcida.